A chuva caía pesada naquela tarde cinzenta, como se o céu estivesse tentando lavar todas as dores esquecidas do mundo. A estrada estava praticamente deserta, cercada por mato alto, árvores molhadas e um silêncio estranho, que só era quebrado pelo barulho dos trovões ao longe. Eu dirigia havia horas sem destino certo, tentando fugir da minha própria vida, dos problemas, das lembranças e principalmente da solidão que me acompanhava fazia anos. Foi então que avistei uma pequena barraquinha de madeira na beira da estrada, iluminada apenas por uma lâmpada fraca amarelada que piscava por causa da tempestade. Estacionei o carro no acostamento e corri até lá para esperar a chuva passar. O lugar era simples, humilde, cheiro de café fresco e bolo caseiro recém-saído do forno. Atrás do balcão estava uma mulher de cabelos castanhos presos de forma simples, usando um casaco velho, e um olhar que parecia carregar tristeza e esperança ao mesmo tempo. Ela levantou os olhos lentamente quando entrei completamente encharcado. Pode entrar. A chuva hoje resolveu castigar, ela disse com um sorriso discreto. Não sei explicar o que senti naquele instante, mas algo dentro de mim mudou. Era como se o mundo tivesse parado por alguns segundos. Sentei em um banco de madeira, enquanto ela colocava uma caneca de café quente na minha frente, sem nem perguntar se eu queria. Qual seu nome? Perguntei tentando esconder o nervosismo estranho que tomou conta de mim. Ela olhou pela janela enquanto a chuva aumentava e respondeu baixinho, Alice. E naquele momento, ouvindo aquele nome simples em meio ao som da tempestade, senti algo que não sentia havia muitos anos. Era como se meu coração tivesse acordado depois de muito tempo vazio. Conversamos por horas enquanto a chuva parecia não ter intenção de parar. Alice contou que morava sozinha ali perto desde que perdeu os pais em um acidente anos atrás. Disse que cuidava daquela barraquinha porque era o único lugar que ainda fazia ela se sentir próxima da família. Enquanto ela falava, eu percebia que por trás daquele sorriso delicado existia uma mulher marcada pela vida, mas que ainda acreditava no amor mesmo depois de tanta dor. E quanto mais eu escutava Alice, mais eu queria continuar ali, naquela pequena barraquinha esquecida no meio do nada. A noite começou a cair e a chuva finalmente diminuiu. Mas eu já não queria ir embora. Pela primeira vez em muito tempo, eu sentia paz. Alice serviu outro café e começou a rir das minhas histórias desajeitadas da cidade grande. O jeito dela rir era diferente. Sincero, leve, como alguém que ainda enxergava beleza nas coisas simples da vida. Antes de sair, perguntei se poderia voltar algum dia. Ela hesitou por alguns segundos, abaixou os olhos e respondeu, se quiser voltar. Eu estarei aqui. Voltei na semana seguinte. E na outra também. Sem perceber, aquela estrada deserta começou a fazer parte da minha rotina. Eu inventava desculpas para dirigir quilômetros só para vê-la por algumas horas. Aos poucos fomos nos aproximando. Alice me mostrava os campos perto da casa dela, as flores que plantava no quintal, o pequeno lago onde costumava sentar quando queria pensar na vida. E eu contava sobre minhas frustrações, sobre o casamento destruído que tive anos antes, sobre a culpa que carregava por ter deixado o trabalho consumir minha vida. Pela primeira vez alguém realmente me escutava. Certa noite, enquanto observávamos a chuva cair novamente do lado de fora da barraquinha, Alice me perguntou, você acredita que algumas pessoas aparecem na nossa vida exatamente no momento certo? Fiquei em silêncio por alguns segundos porque no fundo eu sabia a resposta. Segurei a mão dela lentamente e disse, acho que você apareceu na minha, quando eu já tinha perdido a esperança. Os olhos dela se encheram de lágrimas, mas ela sorriu. Foi naquela noite que demos nosso primeiro beijo. Não foi um beijo perfeito de filme. Foi um beijo calmo, verdadeiro, cheio de sentimentos guardados e cicatrizes antigas. E naquele instante eu tive certeza de que estava me apaixonando pela mulher que encontrei por acaso em uma estrada esquecida pela chuva. Mas o que eu não sabia era que Alice escondia um segredo que mudaria completamente nossas vidas. Um segredo que faria nosso amor ser colocado à prova da forma mais dolorosa possível. Os meses passaram rapidamente, e cada momento ao lado de Alice parecia um presente raro da vida. Eu já não era o mesmo homem perdido que parou naquela barraquinha por acaso.
Pela primeira vez eu acordava feliz, fazia planos, sorria sozinho lembrando das conversas dela, dos abraços demorados e do jeito simples que ela enxergava o mundo. Um dia tomei coragem e pedi Alice em casamento ali mesmo, na beira do lago onde ela costumava sentar quando queria fugir dos pensamentos ruins. Ela chorou em silêncio antes de responder que sim. Achei que finalmente a vida estava me dando uma segunda chance. Mas naquela mesma noite tudo mudou. Alice começou a passar mal de repente. Levamos ela às pressas para o hospital da cidade vizinha, e foi ali que descobri a verdade que ela escondia havia muito tempo. Alice estava doente. Uma doença grave no coração que piorava a cada mês. O médico disse que ela precisava de uma cirurgia urgente, mas as chances eram pequenas. Quando entramos no quarto, ela segurou minha mão com força e começou a chorar. Eu não queria que você sofresse comigo. Por isso tentei não deixar você se aproximar tanto, ela disse entre lágrimas. Meu coração despedaçou naquele momento. Abracei Alice, enquanto ela tremia de medo, e prometi que não importava o que acontecesse, eu não sairia do lado dela. Os dias seguintes foram difíceis. Passei noites sentado ao lado da cama do hospital segurando sua mão, enquanto ela dormia. Mesmo fraca, Alice ainda sorria para mim. Ainda fazia piadas para me ver sorrir também. E foi ali que entendi uma coisa importante: o verdadeiro amor não aparece apenas nos momentos felizes. O verdadeiro amor nasce justamente quando duas pessoas decidem permanecer juntas mesmo diante da dor, do medo e da incerteza. Na manhã da cirurgia, Alice me entregou uma carta e pediu que eu só abrisse depois. Beijei sua testa, enquanto ela era levada para a sala de operação. As horas pareciam eternas. Meu coração acelerava a cada vez que alguém abria a porta do corredor. Até que finalmente o médico apareceu caminhando lentamente na minha direção, e naquele instante eu senti o chão desaparecer debaixo dos meus pés. O médico parou na minha frente com o rosto sério, segurando alguns papéis nas mãos, enquanto o silêncio daquele corredor parecia sufocar minha respiração. Meu coração batia tão forte que eu mal conseguia ouvir qualquer outra coisa. Então ele respirou fundo antes de dizer: a cirurgia foi muito difícil. Mas ela conseguiu. Naquele instante minhas pernas perderam a força. Sentei no banco do hospital, e comecei a chorar como nunca tinha chorado antes. Não era tristeza, era alívio. Era medo indo embora depois de dias vivendo no limite da dor. Horas depois pude entrar no quarto. Alice estava fraca, pálida, cheia de aparelhos ao redor da cama, mas quando me viu abriu um pequeno sorriso cansado. Segurei sua mão lentamente e beijei seus dedos, enquanto lágrimas caíam sem eu perceber. Você ficou? Ela sussurrou baixinho. Eu prometi que ficaria, respondi tentando controlar a emoção. Alice fechou os olhos por alguns segundos, e então pediu para eu abrir a carta que havia me entregado antes da cirurgia. Minhas mãos tremiam enquanto abria aquele envelope já amassado. Dentro havia apenas algumas folhas escritas à mão. Na carta, Alice dizia que antes de me conhecer, já havia aceitado a possibilidade de morrer sozinha. Contava que depois da doença ela deixou de acreditar que alguém pudesse amá-la de verdade sem medo das dificuldades. Mas que naquela tarde chuvosa, quando me viu entrar naquela pequena barraquinha molhado e perdido, algo dentro dela mudou. Ela escreveu que pela primeira vez sentiu vontade de lutar pela própria vida. Cada palavra daquela carta atravessava meu coração, como se fosse impossível existir tanto amor dentro de uma única pessoa. No final, Alice escreveu uma frase que jamais esquecerei: se eu sobreviver, quero viver cada segundo ao seu lado. Mas se eu partir, quero que você saiba que foi o maior amor que Deus colocou na minha vida. Depois de terminar de ler, chorei em silêncio segurando aquela carta contra o peito, enquanto observava Alice dormindo. E naquele momento eu entendi que algumas pessoas realmente aparecem na nossa vida para mudar tudo. Não por acaso, mas porque o destino já havia escrito nossos caminhos muito antes de nos encontrarmos. A recuperação de Alice foi lenta. Durante semanas permaneci ao lado dela no hospital. Eu levava flores simples do campo, lia histórias para ela dormir, e fazia de tudo para arrancar um sorriso mesmo nos dias mais difíceis. Aos poucos, Alice começou a melhorar. Quando finalmente recebeu alta, voltamos para aquela pequena casa perto da estrada onde tudo começou.
A chuva já havia passado fazia tempo, mas toda vez que o céu escurecia nós sentávamos juntos na varanda, para ouvir o barulho das gotas caindo no telhado. Alice dizia que foi a chuva que uniu nossas vidas. E talvez ela tivesse razão. Os meses seguintes foram os mais felizes que já vivi. Reformamos a velha barraquinha de madeira juntos. Pintamos as paredes, colocamos mesas novas e transformamos o lugar em um pequeno café simples na beira da estrada. Viajantes começaram a parar ali todos os dias não apenas pelo café, mas pela energia acolhedora daquele lugar. Alice sempre sorria ao servir cada pessoa. Ela tinha um jeito especial de fazer qualquer um se sentir importante. Um dia, enquanto organizávamos algumas caixas antigas, encontrei uma pequena fotografia dos pais dela guardada em silêncio numa gaveta. Alice segurou a foto com cuidado e chorou baixinho. Eles iam gostar de você, ela disse sorrindo entre lágrimas. Abracei Alice naquele instante e prometi que nunca deixaria ela enfrentar a vida sozinha novamente. O tempo passou, e pela primeira vez comecei a acreditar em família outra vez. Até que numa manhã tranquila, enquanto eu preparava café, Alice apareceu parada na porta com os olhos marejados e um teste de gravidez nas mãos. Meu coração congelou por alguns segundos. Ela começou a rir e chorar ao mesmo tempo enquanto dizia: "Nós vamos ter um bebê." Naquele momento senti como se o universo inteiro tivesse finalmente decidido nos dar paz depois de tanta dor. Abracei Alice tão forte que parecia impossível acreditar que tudo aquilo era real. A pequena barraquinha esquecida na beira da estrada agora estava cheia de vida, esperança e sonhos. Mas a felicidade às vezes assusta. Porque quanto maior o amor, maior também o medo de perder tudo outra vez. Os meses da gravidez transformaram completamente nossas vidas. Alice parecia ainda mais iluminada carregando nosso filho no ventre. Todas as manhãs ela sentava na varanda segurando uma caneca de café, enquanto observava a estrada molhada pela neblina do amanhecer. Eu ficava olhando em silêncio pensando em como a vida tinha mudado desde aquela tarde chuvosa, em que entrei naquela barraquinha, apenas para esperar a chuva passar. Agora eu tinha um lar. Tinha alguém para amar. Tinha motivos para continuar vivendo. Começamos a preparar o quarto do bebê juntos. Alice escolheu cortinas simples feitas à mão e pequenos brinquedos de madeira que comprávamos nas feiras da cidade. À noite ela colocava minha mão sobre sua barriga, para sentir o bebê se mexendo. E toda vez que isso acontecia, ela sorria daquele jeito que fazia meu coração parar por alguns segundos. Mas certa madrugada tudo mudou novamente. Alice acordou sentindo fortes dores no peito e dificuldade para respirar. O medo voltou imediatamente. Corremos para o hospital debaixo de uma tempestade ainda pior do que aquela do dia em que nos conhecemos. Enquanto dirigia desesperado pelas estradas escuras, Alice segurava minha mão tentando parecer forte, mas eu podia ver o medo nos olhos dela. Quando chegamos, os médicos a levaram rapidamente para atendimento. Fiquei sozinho naquele corredor frio ouvindo apenas o barulho distante da chuva batendo nas janelas. As horas pareciam eternas. Então o médico apareceu com expressão preocupada e disse que a gravidez estava forçando demais o coração dela. Alice precisava escolher entre arriscar a própria vida para salvar o bebê, ou interromper tudo imediatamente. Meu mundo desabou naquele instante. Quando entrei no quarto, ela já estava chorando em silêncio. Segurei seu rosto entre minhas mãos e disse que não queria perder ela. Mas Alice apenas colocou minha mão sobre a barriga dela e sussurrou: "Nosso filho é parte do nosso amor. Eu preciso lutar por ele." E naquele instante percebi que existiam amores tão grandes que eram capazes de enfrentar até a própria morte. Naquela noite o hospital parecia ainda mais frio. O som da chuva batendo nas janelas misturado aos passos rápidos dos médicos, fazia meu coração afundar cada vez mais. Quando Alice disse que queria lutar pelo nosso filho mesmo correndo risco de vida, eu senti medo como nunca havia sentido antes. Não era apenas medo de perder a mulher que eu amava. Era o medo de voltar a ser aquele homem vazio que eu era antes dela aparecer na minha vida. Sentei ao lado da cama e segurei sua mão, enquanto as lágrimas dela escorriam lentamente pelo rosto cansado. "Eu tenho medo de morrer", Alice confessou baixinho pela primeira vez. Aquilo me destruiu por dentro porque Alice sempre tentava parecer forte.
Sempre escondia a própria dor para proteger os outros. Passei os dedos pelo cabelo dela e respondi quase sem voz: então fica comigo. Nós damos um jeito juntos. Alice fechou os olhos tentando controlar o choro. Depois de alguns segundos, ela começou a contar algo que nunca havia me contado antes. Quando era mais nova, ela ficou grávida de um antigo namorado, que a abandonou assim que descobriu sobre a doença no coração. Ela perdeu o bebê poucos meses depois, por causa das complicações da saúde, e desde então passou anos acreditando que nunca poderia construir uma família de verdade. Foi por isso que escolheu viver isolada naquela estrada, cuidando da barraquinha dos pais, longe das pessoas e das decepções. Enquanto ela falava, eu percebia o tamanho da dor que aquela mulher carregava em silêncio havia tantos anos. Talvez por isso ela tivesse medo de se apegar. Talvez por isso ela sempre olhasse para mim como alguém que podia desaparecer a qualquer momento. Abracei Alice com força, enquanto ela chorava no meu peito como uma criança cansada da própria tristeza. Você não está mais sozinha, eu disse olhando nos olhos dela. E aconteça o que acontecer, eu vou cuidar de você e do nosso filho. Pela primeira vez naquela madrugada, Alice sorriu de verdade. Um sorriso pequeno, frágil, mas cheio de esperança. E naquele momento eu entendi que o amor não é sobre salvar alguém da dor. O amor é decidir permanecer mesmo quando a vida parece desmoronar diante dos nossos olhos. Os médicos decidiram manter Alice internada durante os últimos meses da gravidez para evitar qualquer complicação. Eu praticamente passei a morar no hospital. Dormia em cadeiras desconfortáveis, comia qualquer coisa da cafeteria e passava horas apenas observando Alice dormir. Cada dia ao lado dela parecia precioso demais para ser desperdiçado. Apesar do medo, Alice fazia questão de continuar sonhando com o futuro. Ela falava sobre ensinar nosso filho a plantar flores no quintal, sobre as tardes chuvosas na varanda da barraquinha, e sobre como queria que ele crescesse conhecendo o verdadeiro significado de amor simples. Certa tarde, enquanto o sol aparecia depois de vários dias de chuva, Alice colocou minha mão sobre sua barriga e disse sorrindo: ele mexe quando ouve sua voz. Então comecei a conversar com nosso filho todos os dias. Contava histórias, fazia promessas e dizia o quanto já o amava mesmo sem conhecê-lo ainda. Aqueles pequenos momentos davam forças para continuarmos. Mas numa madrugada tudo piorou. Os aparelhos começaram a apitar desesperadamente, e médicos correram para dentro do quarto. Alice começou a sentir fortes dores enquanto tentava respirar. Eu fui afastado da sala sem entender o que estava acontecendo. Do lado de fora, minhas pernas tremiam tanto que mal conseguiam me sustentar. Minutos depois, o médico apareceu dizendo que precisavam fazer o parto imediatamente ou perderiam os dois. Meu coração praticamente parou naquele instante. Antes de entrarem na sala de cirurgia, Alice pediu para falar comigo. Entrei chorando sem conseguir esconder o desespero. Ela segurou meu rosto com delicadeza e falou algo que jamais esquecerei: se alguma coisa acontecer comigo, promete que nosso filho vai crescer sabendo que a mãe dele lutou até o fim, porque amava vocês mais do que tudo. Balancei a cabeça chorando enquanto beijava sua testa repetidamente. Alice sorriu pela última vez antes de ser levada pela porta branca da cirurgia. E ali fiquei sozinho naquele corredor vazio ouvindo apenas o barulho da chuva, voltando a cair lá fora. Exatamente como no dia em que nossas vidas se cruzaram naquela estrada esquecida. As horas passaram devagar demais. Cada segundo parecia uma eternidade. Eu andava de um lado para o outro tentando não imaginar o pior, mas o medo já tinha tomado conta de mim completamente. Então ouvi um choro vindo do corredor da maternidade. Um choro pequeno, fraco, mas suficiente para fazer meu coração disparar. O médico apareceu carregando um bebê enrolado em uma manta azul clara. Seu filho nasceu, ele disse sorrindo cansado. Minhas mãos tremiam enquanto segurava aquele pequeno ser nos braços pela primeira vez. Ele era tão pequeno, tão frágil, mas ao mesmo tempo parecia carregar toda a força do mundo. Comecei a chorar olhando para o rosto dele, porque naquele instante percebi que uma parte de Alice viveria para sempre dentro daquele menino. Mas então notei o silêncio estranho do médico. Meu coração gelou imediatamente. E a Alice? Perguntei quase sem voz.
O médico abaixou os olhos por alguns segundos antes de responder. Ela perdeu muito sangue. Estamos tentando salvar a vida dela. O mundo inteiro desapareceu ao meu redor naquele momento. Entreguei o bebê cuidadosamente para a enfermeira e corri até a porta da unidade de terapia intensiva. Fiquei horas sentado ali segurando a pequena manta azul do nosso filho, enquanto lembrava de tudo. A chuva, a barraquinha, o primeiro café, o primeiro sorriso dela. As noites ouvindo a chuva cair no telhado. Pela primeira vez percebi que as melhores partes da minha vida começaram exatamente no instante em que decidi parar naquela estrada. No amanhecer do dia seguinte, ouvi passos vindo pelo corredor. Levantei rapidamente com o coração acelerado. Era o médico. Ele sorriu cansado antes de dizer: "Ela conseguiu." Naquele instante eu desabei de joelhos chorando de alívio. Dias depois, quando Alice finalmente segurou nosso filho nos braços pela primeira vez, ela começou a chorar em silêncio, enquanto olhava para ele. Eu sentei ao lado dela, e abracei os dois ao mesmo tempo. E foi ali, naquele quarto simples de hospital, que entendi uma verdade que muita gente passa a vida inteira tentando descobrir: o amor verdadeiro não nasce nos momentos perfeitos. Ele nasce quando duas pessoas escolhem permanecer juntas mesmo depois das dores, dos medos, das perdas e das tempestades da vida. Porque foi exatamente isso que aconteceu conosco. Tudo começou apenas com uma chuva, numa estrada esquecida, e uma mulher chamada Alice. Depois daquele dia, parecia que finalmente a vida estava começando a nos dar paz. Alice voltou para casa ainda fraca, mas cada sorriso dela segurando nosso filho fazia tudo valer a pena. Decidimos chamá-lo de Gabriel, porque Alice dizia que aquele menino tinha chegado como um anjo depois de tantas tempestades. Os primeiros meses foram simples, mas felizes. Nossa casa pequena perto da estrada ficou cheia de vida. O som do choro do bebê durante a madrugada, as risadas de Alice, enquanto balançava Gabriel nos braços, e até o cheiro de café fresco pela manhã começaram a transformar aquele lugar em um verdadeiro lar. Eu trabalhava durante o dia na pequena cafeteria da barraquinha, enquanto Alice cuidava do bebê na varanda, observando a estrada molhada pela neblina das manhãs frias. Muitas pessoas começaram a parar ali não apenas pelo café, mas porque sentiam algo diferente naquele lugar. Alguns viajantes diziam que ali existia paz. Outros falavam que o sorriso de Alice fazia qualquer tristeza diminuir. E talvez fosse verdade. Porque mesmo depois de tudo que viveu, Alice continuava tratando cada pessoa com carinho, como alguém que entendia exatamente o peso que cada ser humano carrega escondido no coração. Mas havia algo que começou a me preocupar. Durante algumas noites, acordei e percebi Alice sentada sozinha na varanda olhando a chuva cair em silêncio. Ela parecia distante, perdida nos próprios pensamentos. Uma madrugada sentei ao lado dela e perguntei o que estava acontecendo. Alice demorou para responder. Depois de alguns segundos, olhou para mim com os olhos cheios de lágrimas e confessou: "Às vezes eu tenho medo de ser feliz. Porque toda vez que a vida me deu algo bonito, ela tirou depois." Aquela frase ficou presa dentro de mim. Abracei Alice forte, enquanto ela chorava baixinho no meu peito. "Nem tudo que chega na nossa vida vem para machucar", eu disse tentando confortá-la. "Algumas coisas chegam justamente para curar." Ela levantou os olhos lentamente e sorriu de forma fraca. Mas no fundo eu sentia que Alice ainda carregava medos, que nem mesmo o amor conseguia apagar completamente. E talvez seja assim com algumas feridas. Elas nunca desaparecem totalmente. Apenas aprendemos a viver com elas, enquanto tentamos seguir em frente. Os anos começaram a passar rapidamente. Gabriel crescia saudável, correndo pelo quintal de terra, brincando perto da estrada, e ajudando Alice na cafeteria mesmo sendo pequeno. Ele herdou os olhos dela, e o jeito calmo de observar o mundo. À noite, nós três sentávamos juntos na varanda ouvindo histórias, enquanto a chuva caía ao longe. Aqueles momentos simples se tornaram tudo que eu sempre sonhei sem nem perceber. Certo dia, Gabriel chegou da escola diferente. Estava quieto, olhando para o chão enquanto mexia na comida sem vontade. Alice percebeu imediatamente e perguntou o que havia acontecido. O menino começou a chorar dizendo que algumas crianças riram dele porque usava roupas simples e porque morava na estrada do nada. Meu coração apertou na hora.
Mas Alice puxou Gabriel para perto, segurou o rosto dele com carinho, e disse algo que marcou nossas vidas para sempre: nunca tenha vergonha de ser simples. As pessoas mais vazias são aquelas que acham que felicidade se compra. Gabriel enxugou as lágrimas enquanto ela continuava: seu pai chegou aqui perdido, sem alegria nenhuma. E foi nessa estrada simples que nós encontramos uma família. O valor da vida nunca está no tamanho da casa ou no dinheiro. Está no amor que existe dentro dela. Enquanto ouvia Alice falar, percebi o quanto aquela mulher tinha aprendido a transformar dor em sabedoria. Naquela noite, depois que Gabriel dormiu, sentei ao lado dela observando a chuva começar novamente lá fora. Você mudou minha vida, falei em silêncio. Alice sorriu e respondeu: você mudou a minha primeiro. Ficamos abraçados ouvindo o som da chuva no telhado, exatamente como no começo de tudo. E naquele instante pensei em quantas pessoas passam a vida procurando felicidade em lugares grandiosos, sem perceber que às vezes ela aparece nos lugares mais simples, nas estradas mais esquecidas e nos encontros mais improváveis. Mas a vida ainda guardava uma última prova para nossa família. Uma prova que faria Gabriel entender o verdadeiro significado do amor que construiu nossa história, desde aquela primeira tarde chuvosa, numa manhã fria de inverno. Alice começou a sentir fortes dores novamente. No início ela tentou esconder, dizendo que era apenas cansaço. Mas eu percebia o esforço dela para continuar sorrindo na frente de Gabriel. Até que um dia ela desmaiou dentro da cafeteria enquanto servia café para alguns viajantes. O desespero tomou conta de mim imediatamente. Levamos Alice para o hospital da cidade, e os exames mostraram algo que destruiu nosso chão mais uma vez. O coração dela estava enfraquecendo novamente por causa das complicações antigas da doença. O médico explicou que os anos extras que ela ganhou depois da cirurgia já eram considerados um milagre. Quando saímos do consultório, Alice permaneceu em silêncio segurando minha mão com força. No carro, Gabriel perguntou inocentemente se a mãe ficaria bem. Alice olhou para ele pelo retrovisor e sorriu tentando esconder as lágrimas. Enquanto eu estiver perto de vocês, eu vou estar bem. Naquela noite, depois que Gabriel dormiu, Alice me chamou para sentar ao lado dela na varanda. A chuva caía fraca do lado de fora, enquanto ela observava a estrada escura. Promete uma coisa? Ela perguntou baixinho. Balancei a cabeça sem conseguir falar. Quando eu partir, não deixe Gabriel crescer triste. Ensina ele a amar a vida. Ensina ele que até os dias mais difíceis podem trazer coisas bonitas. Comecei a chorar imediatamente porque no fundo eu sabia o que aquelas palavras significavam. Alice segurou minha mão e continuou: você entrou naquela barraquinha achando que estava fugindo da vida. Mas na verdade estava indo em direção a ela. Abracei Alice naquela noite como se pudesse impedir o tempo de continuar passando. E enquanto a chuva caía lentamente sobre a estrada vazia, percebi que algumas histórias de amor não existem apenas para fazer as pessoas sorrirem. Algumas existem para ensinar que mesmo nas maiores dores ainda pode existir beleza, esperança e um motivo para continuar vivendo. Os dias seguintes ficaram mais silenciosos. Alice continuava tentando manter a rotina normal para não preocupar Gabriel, mas eu percebia que ela estava ficando cada vez mais fraca. Mesmo assim, todas as manhãs ela fazia questão de abrir a cafeteria comigo. Sentava perto da janela observando os carros passarem na estrada, enquanto segurava uma caneca de café quente entre as mãos já cansadas. Às vezes eu pegava Alice olhando para Gabriel brincando no quintal com um sorriso triste no rosto, como alguém tentando guardar cada detalhe dentro da memória antes que o tempo acabasse. Numa tarde chuvosa, enquanto organizávamos algumas caixas antigas da barraquinha, Alice encontrou o velho casaco que eu usava no dia em que nos conhecemos. Ela segurou o tecido molhado pelo tempo e começou a rir baixinho. Você entrou aqui parecendo um homem perdido. Sentei ao lado dela e respondi, porque eu realmente estava. Alice então segurou minha mão e disse algo que nunca vou esquecer. Às vezes Deus deixa a gente se perder um pouco, só para fazer a gente encontrar aquilo que realmente importa. Ficamos em silêncio ouvindo o barulho da chuva no telhado, e naquele momento percebi como tudo na nossa história estava ligado à chuva. O começo, o amor, o medo, o nascimento do nosso filho.
E agora talvez a despedida também. Naquela mesma noite, Gabriel entrou no quarto segurando um desenho feito na escola. Era nossa família desenhada embaixo da pequena barraquinha, enquanto a chuva caía ao redor. Acima do desenho ele escreveu com letras tortas: "O lugar onde o amor mora". Alice começou a chorar imediatamente. Gabriel se assustou pensando que tinha feito algo errado, mas ela o abraçou forte dizendo: "Não são lágrimas de tristeza, meu amor. São lágrimas porque você fez a mamãe feliz". Eu observava aquela cena tentando ser forte, mas por dentro meu coração já estava quebrando aos poucos. Porque pela primeira vez comecei a sentir que o tempo estava escapando das nossas mãos rápido demais. Com o passar das semanas, Alice precisou ficar mais tempo deitada. Gabriel passou a ajudar mais na cafeteria enquanto eu cuidava dela. Mesmo sendo pequeno, ele parecia entender que algo estava acontecendo. Algumas noites eu encontrava meu filho sentado ao lado da cama da mãe, segurando sua mão em silêncio. Alice fazia carinho no cabelo dele enquanto contava histórias sobre esperança, coragem e amor verdadeiro. Certo dia, ela pediu para irmos juntos até o lago onde nos beijamos pela primeira vez. Levei Alice devagar até lá, enquanto Gabriel caminhava ao nosso lado, segurando algumas flores do campo. O céu estava nublado, e o vento soprava fraco sobre a água calma. Alice sentou perto da margem observando tudo ao redor, como se estivesse se despedindo daquele lugar. Então chamou Gabriel para perto, e começou a falar com a voz fraca: "Filho, um dia você vai crescer, e talvez o mundo tente endurecer seu coração. Talvez algumas pessoas machuquem você. Talvez você passe por momentos difíceis. Mas nunca deixe a dor transformar você em alguém frio". Gabriel ouvia tudo segurando as lágrimas, enquanto Alice continuava: "Seu pai me encontrou quando eu já tinha perdido a esperança na vida. E foi o amor que salvou nós dois. Então nunca tenha medo de amar, mesmo quando parecer arriscado". Eu já não conseguia conter o choro ouvindo aquelas palavras. Alice então olhou para mim com os olhos cheios de lágrimas, e sorriu daquele jeito calmo que sempre me desmontava por dentro. "Obrigada por ter parado naquela estrada naquele dia". Ajoelhei na frente dela segurando seu rosto entre minhas mãos, enquanto dizia: "Foi a melhor decisão da minha vida". Ficamos abraçados ali durante vários minutos, enquanto a chuva fina começava a cair lentamente outra vez sobre o lago. E naquele instante senti que a vida estava tentando eternizar aquele momento dentro de nós, antes que o inevitável acontecesse. Na madrugada seguinte, acordei com o som da chuva forte batendo no telhado. Estendi a mão para o lado da cama, e percebi que Alice não estava ali. Levantei desesperado, e encontrei a porta da varanda aberta. Ela estava sentada na cadeira de madeira observando a estrada molhada exatamente como fazia no começo da nossa história. Me aproximei devagar e sentei ao lado dela em silêncio. Alice segurou minha mão e apoiou a cabeça no meu ombro. "Escuta a chuva", ela sussurrou baixinho. Ficamos ali ouvindo apenas o som da tempestade e o vento frio atravessando a madrugada. Depois de alguns minutos, Alice começou a falar lentamente: "Quando eu morrer, não quero que você lembre de mim no hospital. Quero que lembre de mim aqui, nessa varanda, ouvindo a chuva ao seu lado". Comecei a chorar imediatamente enquanto apertava sua mão tentando ignorar o medo dentro do peito. Alice olhou para mim com dificuldade e continuou: "Promete que vocês dois vão continuar vivendo? Promete que Gabriel vai crescer feliz?". Balancei a cabeça sem conseguir dizer nada. Ela então sorriu de forma fraca e colocou algo na minha mão. Era a chave da velha barraquinha. Esse lugar uniu nossa família. Nunca deixe ele morrer. Naquele instante Alice fechou os olhos lentamente, enquanto a chuva continuava caindo forte lá fora. "Eu amo vocês", ela sussurrou quase sem voz. Abracei Alice desesperadamente chamando pelo nome dela, enquanto lágrimas misturavam-se com a chuva que entrava pela varanda. Gabriel apareceu assustado na porta do quarto vendo tudo acontecer. Correu até nós chorando enquanto segurava a mão da mãe. E ali, naquela madrugada chuvosa, exatamente no mesmo lugar onde nosso amor nasceu, Alice partiu em silêncio deixando apenas o som da chuva como despedida. Mas mesmo depois da dor mais profunda que já senti, uma coisa nunca desapareceu: toda vez que começa a chover naquela estrada esquecida, eu ainda consigo sentir Alice perto de nós.
porque algumas pessoas partem da vida, mas nunca saem completamente do coração de quem realmente amaram. Os dias seguintes ficaram mais silenciosos. Alice continuava tentando manter a rotina normal para não preocupar Gabriel, mas eu percebia que ela estava ficando cada vez mais fraca. Mesmo assim, todas as manhãs ela fazia questão de abrir a cafeteria comigo. Sentava perto da janela observando os carros passarem na estrada, enquanto segurava uma caneca de café quente entre as mãos já cansadas. Às vezes eu pegava Alice olhando para Gabriel brincando no quintal com um sorriso triste no rosto, como alguém tentando guardar cada detalhe dentro da memória antes que o tempo acabasse. Numa tarde chuvosa, enquanto organizávamos algumas caixas antigas da barraquinha, Alice encontrou o velho casaco que eu usava no dia em que nos conhecemos. Ela segurou o tecido molhado pelo tempo e começou a rir baixinho. Você entrou aqui parecendo um homem perdido. Sentei ao lado dela e respondi, porque eu realmente estava. Alice então segurou minha mão e disse algo que nunca vou esquecer. Às vezes Deus deixa a gente se perder um pouco, só para fazer a gente encontrar aquilo que realmente importa. Ficamos em silêncio ouvindo o barulho da chuva no telhado, e naquele momento percebi como tudo na nossa história estava ligado à chuva. O começo, o amor, o medo, o nascimento do nosso filho, e agora talvez a despedida também. Naquela mesma noite, Gabriel entrou no quarto segurando um desenho feito na escola. Era nossa família desenhada embaixo da pequena barraquinha, enquanto a chuva caía ao redor. Acima do desenho ele escreveu com letras tortas, o lugar onde o amor mora. Alice começou a chorar imediatamente. Gabriel se assustou pensando que tinha feito algo errado, mas ela o abraçou forte dizendo, não são lágrimas de tristeza, meu amor. São lágrimas porque você fez a mamãe feliz. Eu observava aquela cena tentando ser forte, mas por dentro meu coração já estava quebrando aos poucos. Porque pela primeira vez comecei a sentir que o tempo estava escapando das nossas mãos rápido demais. Com o passar das semanas, Alice precisou ficar mais tempo deitada. Gabriel passou a ajudar mais na cafeteria enquanto eu cuidava dela. Mesmo sendo pequeno, ele parecia entender que algo estava acontecendo. Algumas noites eu encontrava meu filho sentado ao lado da cama da mãe, segurando sua mão em silêncio. Alice fazia carinho no cabelo dele enquanto contava histórias sobre esperança, coragem e amor verdadeiro. Certo dia, ela pediu para irmos juntos até o lago onde nos beijamos pela primeira vez. Levei Alice devagar até lá, enquanto Gabriel caminhava ao nosso lado, segurando algumas flores do campo. O céu estava nublado, e o vento soprava fraco sobre a água calma. Alice sentou perto da margem observando tudo ao redor, como se estivesse se despedindo daquele lugar. Então chamou Gabriel para perto, e começou a falar com a voz fraca. Filho, um dia você vai crescer, e talvez o mundo tente endurecer seu coração. Talvez algumas pessoas machuquem você. Talvez você passe por momentos difíceis. Mas nunca deixe a dor transformar você em alguém frio. Gabriel ouvia tudo segurando as lágrimas, enquanto Alice continuava. Seu pai me encontrou quando eu já tinha perdido a esperança na vida. E foi o amor que salvou nós dois. Então nunca tenha medo de amar, mesmo quando parecer arriscado. Eu já não conseguia conter o choro ouvindo aquelas palavras. Alice então olhou para mim com os olhos cheios de lágrimas, e sorriu daquele jeito calmo que sempre me desmontava por dentro. Obrigada por ter parado naquela estrada naquele dia. Ajoelhei na frente dela segurando seu rosto entre minhas mãos, enquanto dizia: foi a melhor decisão da minha vida. Ficamos abraçados ali durante vários minutos, enquanto a chuva fina começava a cair lentamente outra vez sobre o lago. E naquele instante senti que a vida estava tentando eternizar aquele momento dentro de nós, antes que o inevitável acontecesse. Na madrugada seguinte, acordei com o som da chuva forte batendo no telhado. Estendi a mão para o lado da cama, e percebi que Alice não estava ali. Levantei desesperado, e encontrei a porta da varanda aberta. Ela estava sentada na cadeira de madeira observando a estrada molhada exatamente como fazia no começo da nossa história. Me aproximei devagar e sentei ao lado dela em silêncio. Alice segurou minha mão e apoiou a cabeça no meu ombro. Escuta a chuva. Ela sussurrou baixinho. Ficamos ali ouvindo apenas o som da tempestade e o vento frio atravessando a madrugada.
Depois de alguns minutos, Alice começou a falar lentamente. Quando eu morrer, não quero que você lembre de mim no hospital. Quero que lembre de mim aqui, nessa varanda, ouvindo a chuva ao seu lado. Comecei a chorar imediatamente enquanto apertava sua mão tentando ignorar o medo dentro do peito. Alice olhou para mim com dificuldade e continuou. Promete que vocês dois vão continuar vivendo? Promete que Gabriel vai crescer feliz? Balancei a cabeça sem conseguir dizer nada. Ela então sorriu de forma fraca e colocou algo na minha mão. Era a chave da velha barraquinha. Esse lugar uniu nossa família. Nunca deixe ele morrer. Naquele instante Alice fechou os olhos lentamente, enquanto a chuva continuava caindo forte lá fora. Eu amo vocês, ela sussurrou quase sem voz. Abracei Alice desesperadamente chamando pelo nome dela, enquanto lágrimas misturavam-se com a chuva que entrava pela varanda. Gabriel apareceu assustado na porta do quarto vendo tudo acontecer. Correu até nós chorando enquanto segurava a mão da mãe. E ali, naquela madrugada chuvosa, exatamente no mesmo lugar onde nosso amor nasceu, Alice partiu em silêncio deixando apenas o som da chuva como despedida. Mas mesmo depois da dor mais profunda que já senti, uma coisa nunca desapareceu. Toda vez que começa a chover naquela estrada esquecida, eu ainda consigo sentir Alice perto de nós. Porque algumas pessoas partem da vida, mas nunca saem completamente do coração de quem realmente amaram. Com o passar dos anos, a pequena cafeteria da estrada se tornou conhecida por pessoas de lugares muito distantes. Alguns viajavam horas apenas para tomar um café ali e ouvir a história da mulher chamada Alice. Muitos chegavam carregando dores escondidas no coração e saíam diferentes depois de passar algumas horas naquele lugar. Simples, cercado pelo som da chuva e pelo cheiro de café fresco, Gabriel transformou a cafeteria em algo especial. Na parede principal ele colocou uma fotografia antiga minha e de Alice sorrindo juntos na varanda durante uma tarde chuvosa. Embaixo da foto escreveu uma frase que ela costumava repetir: nunca tenha medo de amar, mesmo quando parecer arriscado. Toda vez que eu lia aquelas palavras, sentia um aperto no peito misturado com orgulho, porque Alice continuava mudando vidas mesmo depois de partir. Certo dia, uma senhora idosa parou na cafeteria durante uma tempestade muito forte. Ela observou a foto de Alice por vários minutos antes de começar a chorar em silêncio. Gabriel se aproximou preocupado perguntando se ela estava bem. A mulher então respondeu algo que nos marcou profundamente: perdi meu marido há 10 anos. E desde então nunca consegui acreditar novamente na felicidade. Mas ouvindo a história de vocês, percebi que o amor verdadeiro não desaparece quando alguém parte. Naquele instante, olhando aquela senhora emocionada diante da foto de Alice, percebi que nossa história já não pertencia apenas a nós. Ela agora pertencia a todas as pessoas que precisavam acreditar outra vez que ainda existia amor sincero nesse mundo tão frio. Naquela noite, depois que fechamos a cafeteria, sentei sozinho na velha varanda observando a chuva cair exatamente como fazia anos atrás ao lado de Alice. O vento frio atravessava a estrada vazia, enquanto eu segurava uma das antigas cartas dela nas mãos. A tinta já estava um pouco apagada pelo tempo, mas uma frase ainda podia ser lida claramente: o amor continua vivendo em tudo aquilo que ele transforma. Fechei os olhos lentamente ouvindo a chuva e pela primeira vez em muitos anos não senti apenas saudade. Senti gratidão, porque mesmo que nossa história tenha sido marcada pela dor, ela também foi marcada por algo muito maior, um amor capaz de atravessar o tempo sem desaparecer. Alguns meses depois, Gabriel me contou que Helena estava grávida. Quando ouvi aquilo, minhas pernas ficaram fracas na mesma hora. Não consegui segurar as lágrimas. Era impossível não lembrar de Alice, do nascimento do Gabriel e de tudo que enfrentamos juntos. Gabriel me abraçou sorrindo enquanto dizia: ela vai se chamar Alice. Meu coração simplesmente desabou de emoção naquele instante. Passei a noite inteira sentado na varanda olhando para o céu chuvoso, enquanto lembranças invadiam minha mente como se tudo tivesse acontecido ontem. A pequena barraquinha onde conheci Alice, o primeiro café, o primeiro sorriso, o primeiro beijo durante a tempestade, o nascimento do nosso filho, e até a despedida naquela madrugada silenciosa. Percebi então que a vida funciona de forma estranha.
Às vezes ela tira alguém da nossa presença, mas encontra outras maneiras de manter aquela pessoa viva entre nós. Meses depois nasceu a pequena Alice. Quando segurei minha neta pela primeira vez nos braços, senti algo impossível de explicar. Ela tinha os mesmos olhos calmos da mãe, o mesmo jeito tranquilo de observar tudo ao redor. Enquanto eu chorava emocionado segurando aquela criança pequena, Gabriel colocou a mão no meu ombro e disse sorrindo: "Parece que ela voltou para casa." Naquele momento olhei pela janela do hospital e percebi que estava chovendo forte lá fora. Sorri sozinho porque no fundo parecia impossível não sentir Alice perto de nós outra vez. Quando levamos a bebê pela primeira vez até a cafeteria da estrada, o vento soprava fraco, enquanto gotas de chuva caíam lentamente sobre o telhado antigo. Sentei na velha cadeira da varanda segurando minha neta no colo, enquanto observava a estrada vazia diante de mim. Então fechei os olhos por alguns segundos, e quase consegui ouvir a voz de Alice dizendo baixinho: "O amor nunca vai embora de verdade." Hoje, já velho e com os cabelos completamente brancos, continuo sentado quase todas as tardes naquela mesma varanda ouvindo a chuva cair sobre a estrada. Gabriel administra a cafeteria ao lado de Helena, e a pequena Alice corre pelo quintal exatamente como ele fazia quando criança. Às vezes ela senta no meu colo e pede para eu contar mais uma vez como conhecia a avó dela. Então eu sorrio olhando o céu nublado e começo dizendo sempre as mesmas palavras: "Era uma tarde chuvosa." E eu parei numa pequena barraquinha na beira de uma estrada deserta, apenas para esperar a chuva passar. A menina escuta tudo encantada enquanto segura minha mão. E toda vez que termino a história, ela faz a mesma pergunta: "Você ainda ama ela?" Então olho para a chuva caindo devagar sobre a estrada silenciosa, e respondo: alguns amores não acabam nem quando a vida termina. Porque no final, foi isso que Alice me ensinou. O amor verdadeiro não é aquele que dura apenas nos momentos felizes. É aquele que continua existindo mesmo depois da dor, da distância, do tempo e da despedida. E talvez seja por isso que, toda vez que começa a chover naquela velha estrada esquecida, ainda parece que Alice está ali comigo, sentada na varanda, segurando uma caneca de café quente, sorrindo como na primeira vez em que os olhos se encontraram em meio à tempestade. A pequena Alice cresceu ouvindo nossa história como se fosse uma lenda antiga contada pela própria chuva. Todas as tardes ela corria até a varanda e sentava ao meu lado perguntando detalhes que já tinha escutado dezenas de vezes. "Como a vovó olhou para você naquele primeiro dia? Ela tinha medo da chuva? Foi naquele banco mesmo que vocês conversaram?" E eu respondia tudo com paciência, porque percebia que, de alguma forma, falar de Alice mantinha ela viva dentro daquela casa. A menina tinha o mesmo brilho no olhar da avó, e o mesmo costume de observar a estrada em silêncio quando o céu ficava nublado. Certo dia, enquanto ajudávamos Gabriel na cafeteria, começou uma tempestade muito forte. Um carro velho parou no acostamento, e uma jovem saiu correndo segurando um menino pequeno pela mão. Ela estava molhada, assustada e parecia desesperada. Assim que entrou, a mulher começou a pedir desculpas dizendo que o carro havia quebrado no meio da estrada, e que não tinha dinheiro para esperar o guincho. Gabriel imediatamente trouxe toalhas secas enquanto Helena preparava café quente. Observei aquela cena em silêncio, e algo dentro de mim apertou forte. Porque exatamente naquela mesma varanda, muitos anos atrás, eu também havia chegado perdido e cansado da vida, sem imaginar que tudo mudaria ali. Enquanto a mulher aquecia as mãos na caneca de café, pequena Alice se aproximou dela e perguntou inocentemente: "Você está triste?" A jovem abaixou os olhos tentando esconder as lágrimas e respondeu baixinho: "Um pouco." Então minha neta sorriu e disse algo que fez meu coração disparar: "Quando chove forte assim, às vezes coisas boas acontecem." Naquele instante senti um arrepio percorrer meu corpo inteiro. Era exatamente algo que Alice diria. A mulher começou a chorar em silêncio sem entender por que aquelas palavras simples tocaram tanto o coração dela. E olhando aquela cena, percebi que o amor continua vivo não apenas nas lembranças, mas nas pequenas atitudes que aprendemos com quem marcou nossa vida para sempre. Naquela noite, depois que a tempestade diminuiu, a jovem contou que estava fugindo de um relacionamento abusivo. Disse que passou anos sendo humilhada, controlada,
e fazendo de tudo para manter um casamento destruído, apenas por medo de recomeçar sozinha. O menino ao lado dela permaneceu abraçado em silêncio ouvindo tudo. Gabriel e Helena trocaram olhares emocionados, enquanto eu apenas escutava. Porque havia algo naquela mulher que me lembrava muito Alice no começo. A tristeza escondida atrás de um sorriso cansado. O medo de acreditar novamente na felicidade. Quando terminou de falar, ela perguntou baixinho: "Vocês realmente acreditam que a vida pode mudar?" Antes que qualquer um respondesse, pequena Alice puxou a mão da mulher e disse sorrindo: "Meu vovô encontrou o amor aqui quando também estava perdido." Todos ficaram em silêncio por alguns segundos. Então me levantei devagar e olhei para a chuva caindo do lado de fora da cafeteria. "A vida muda quando a gente acha que tudo acabou", responde calmamente. "Às vezes o destino leva a gente exatamente para o lugar onde nosso coração precisava chegar." A mulher começou a chorar novamente enquanto abraçava o filho. Naquela madrugada deixamos os dois dormirem num pequeno quarto atrás da cafeteria. E enquanto eu apagava as luzes antes de dormir, percebi algo muito forte dentro de mim. Durante anos achei que a história de Alice tinha terminado naquela varanda na noite em que ela partiu. Mas estava errado. Porque o amor que construímos continuava alcançando outras pessoas, salvando corações cansados e devolvendo esperança para quem já não acreditava mais em nada. E talvez esse seja o verdadeiro significado do amor eterno. Não apenas permanecer na memória de alguém, mas continuar transformando vidas mesmo muito tempo depois da despedida. Dias depois, a mulher voltou para agradecer antes de ir embora. Disse que naquela noite decidiu começar uma nova vida ao lado do filho. Antes de partir, ela olhou para a fotografia de Alice na parede da cafeteria e perguntou quem era aquela mulher do sorriso tão tranquilo. Gabriel então respondeu com os olhos marejados: "Ela foi o coração desse lugar." A jovem ficou alguns segundos olhando a foto antes de sorrir emocionada. Quando o carro dela desapareceu na estrada, pequena Alice correu até mim e perguntou: "Vovô, você acha que a vovó viu tudo isso?" Respirei fundo olhando para o céu carregado de nuvens escuras, enquanto uma chuva fina começava a cair outra vez. Então peguei minha neta no colo e respondi baixinho: "Acho que algumas pessoas nunca vão embora completamente. Elas ficam nos lugares que amaram, nas pessoas que tocaram, e em cada vida que ajudaram a mudar." Pequena Alice encostou a cabeça no meu peito, enquanto observávamos a chuva cair sobre a estrada silenciosa. E naquele instante, pela primeira vez em toda a minha vida, senti que finalmente compreendia tudo. A chuva nunca foi apenas chuva. Ela sempre foi um começo. Foi ela que me levou até Alice. Foi ela que marcou nossos momentos mais importantes. E agora parecia continuar trazendo pessoas perdidas até aquele pequeno lugar onde o amor ainda morava. Enquanto fechava os olhos ouvindo o som da tempestade, quase consegui sentir novamente a presença dela sentada ao meu lado na velha varanda. Como se ainda estivesse ali, sorrindo em silêncio, esperando apenas a chuva passar. Os anos passaram como a chuva que escorre devagar pelo vidro de uma janela antiga. Pequena Alice cresceu, a cafeteria continuou cheia de viajantes, e a velha estrada permaneceu exatamente ali, silenciosa, como se guardasse todas as histórias que começaram naquele lugar. Meu corpo já não tinha mais a mesma força. Caminhar até a varanda exigia esforço, minhas mãos tremiam ao segurar a caneca de café, e meus cabelos haviam se tornado completamente brancos. Mas existia uma coisa que nunca mudou dentro de mim. Toda vez que o céu escurecia e a chuva começava a cair sobre o telhado, meu coração ainda procurava Alice. Certa noite, enquanto a tempestade caía forte lá fora, sentei sozinho na velha cadeira de madeira olhando a estrada vazia. Gabriel já estava dormindo, Helena organizava a cafeteria, e minha neta Alice desenhava perto da janela. Então ela levantou os olhos e perguntou baixinho: "Vovô, você sente saudade da vovó todos os dias?" Sorri sem conseguir esconder as lágrimas. "Todos." A menina caminhou devagar até mim e colocou uma pequena manta sobre minhas pernas. Depois segurou minha mão e perguntou: "E dói?" Fiquei em silêncio por alguns segundos observando a chuva cair antes de responder. No começo doía muito. Parecia que meu coração tinha ido embora junto com ela. Mas depois eu entendi uma coisa:
Pequena Alice me olhava atentamente enquanto eu continuava. Quando alguém ama de verdade, nunca vai embora completamente. A menina então encostou a cabeça no meu ombro exatamente como Alice fazia anos atrás. Naquele instante senti um aperto tão forte no peito que precisei fechar os olhos por alguns segundos. E foi ali, ouvindo a chuva, sentindo o cheiro do café e o calor daquela pequena mão segurando a minha, que percebi algo que passei a vida inteira tentando entender. O amor verdadeiro não acaba quando a história termina. Ele continua vivendo nas pessoas que ficaram, nas memórias, nos gestos e até nos silêncios. Na madrugada daquele mesmo dia acordei sem conseguir dormir. A chuva continuava caindo forte sobre a estrada exatamente como naquela tarde em que conheci Alice pela primeira vez. Levantei devagar e caminhei até a varanda sozinho. Sentei na velha cadeira de madeira, enquanto observava o vento balançando as árvores ao longe. Tudo parecia igual ao começo da nossa história. Fechei os olhos lentamente e comecei a lembrar de tudo. Da primeira vez que ouvi a voz dela. Do primeiro café quente servido naquela barraquinha simples. Do sorriso tímido dela iluminado pela chuva. Do nosso primeiro beijo. Do nascimento de Gabriel. Das noites difíceis no hospital. Das promessas feitas em silêncio durante as tempestades. E principalmente da última vez que segurei sua mão naquela mesma varanda. As lágrimas começaram a escorrer sem que eu percebesse. Então senti algo estranho. Uma paz diferente tomou conta do meu coração. O vento soprou devagar pelo rosto, enquanto o som da chuva parecia distante pela primeira vez. E naquele instante, eu quase consegui sentir Alice novamente ao meu lado, como se estivesse sentada ali em silêncio, exatamente como fazia antes. Abri os olhos lentamente e sorri sozinho olhando para a estrada molhada diante de mim. Eu senti sua falta, sussurrei baixinho. O céu iluminou com um relâmpago distante, enquanto a chuva diminuía devagar. E pela primeira vez em muitos anos, meu coração não sentia dor. Apenas paz. Apenas amor. Apenas gratidão por tudo que vivemos juntos. Na manhã seguinte, Gabriel encontrou a varanda silenciosa. A chuva já havia parado. O céu estava limpo depois de muitos dias nublados. Eu permanecia sentado na cadeira de madeira olhando para a estrada, com um pequeno sorriso tranquilo no rosto, e a velha fotografia minha e de Alice segurada entre as mãos. Gabriel entendeu imediatamente. As lágrimas começaram a cair, enquanto ele ajoelhava ao meu lado segurando minha mão já fria. Pequena Alice correu até a varanda sem entender direito o que estava acontecendo. Então olhou para o céu ainda molhado pela chuva e perguntou baixinho: "O vovô foi encontrar a vovó?" Gabriel abraçou a filha chorando enquanto respondia: "Foi." Naquela tarde, a chuva voltou a cair suavemente sobre a estrada esquecida. A cafeteria fechou as portas mais cedo. E pela primeira vez em muitos anos, ninguém ficou triste ouvindo o som da chuva. Porque todos sabiam que aquela não era uma despedida. Era um reencontro. Hoje, quem passa pela velha estrada ainda encontra a pequena cafeteria funcionando. A fotografia continua pendurada na parede. A frase "o lugar onde o amor mora" ainda está escrita logo na entrada. E dizem que em noites chuvosas, quando tudo fica silencioso, ainda parece possível ver duas sombras sentadas juntas na velha varanda de madeira, olhando a estrada, enquanto seguram uma caneca de café quente nas mãos. Porque algumas histórias de amor não terminam nem mesmo quando a vida acaba. Algumas simplesmente continuam, eternas, como a chuva caindo lentamente sobre uma estrada esquecida no meio do mundo. E se essa história tocou o seu coração, se você chegou até o final dessa jornada de amor, dor, esperança e reencontros, aproveita agora para se inscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar esse vídeo com mais pessoas. Porque às vezes uma simples história pode aquecer o coração de alguém que está passando por um momento difícil. E eu também quero muito conhecer você que ficou comigo até aqui. Então escreve aí nos comentários de qual cidade e estado você está assistindo essa história. Vou amar saber até onde essa chuva, esse amor e essa estrada conseguiram chegar. Nos vemos na próxima história.